A cidade que havia tomado o mundo inteiro foi também tomada, o saque de Roma, em 410 d.C. O contexto, o foco são as invasões bárbaras antes, né, em 9 d.C. Tribos germânicas asseguram sua independência com a vitória na floresta de Teutoburgo. Em 285, o Império Romano é dividido entre o Ocidente e o Oriente. Em 372, os hunos derrotam os ostrogodos na Europa Oriental. Em 378, os visigodos destroem o exército romano e matam o imperador na Batalha de Adrianópolis. Em 402, a capital romana ocidental se muda para Ravenna. Depois, em 451, a coalizão germano-romana derrota os hunos na Batalha dos Campos Cataláunicos. Em 455, piratas vândalos pilham Roma. Em 476, o último imperador romano ocidental é deposto. Em 489, Teodorico dos Ostrogodos conquista a Itália com o consentimento de Bizâncio. O Império Romano do Ocidente declina em força econômica e militar. Nômades da espécie são forçados a migrar. A autoridade imperial enfraquece e abre brecha nas fronteiras. Tribos germânicas são expulsas por nômades em migração. Começam as invasões bárbaras, culminando com o saque de Roma. Tribos germânicas criam novos reinos na Europa Ocidental. Em 410 d.C., Roma caiu sob um exército de povos germânicos nômades, os visigodos, que pilharam a cidade em 3 dias. Apesar de Roma já ter deixado de ser a capital do Império Romano do Ocidente e a destruição ter sido relativamente contida, o saque enviou ondas de choque por todo o mundo. Mudanças conhecidas como o perigo das migrações ou as invasões bárbaras estavam em curso, com grandes movimentos de povos por toda a Eurásia, da China até a Grã-Bretanha. Os povos bárbaros começaram a invadir impérios estabelecidos, como os de Roma e da China, desde aproximadamente 300 até 650 d.C. Eles criaram novos reinos, os quais em muitos casos deram origem às nações da era moderna. Mudanças climáticas na Ásia Central levaram tribos nômades das estepes a buscar a cavalo novas pastagens, o que por sua vez forçou seus vizinhos nômades a invadir os impérios chamados civilizados. A China foi devastada pelos Xiongnu, a Pérsia pelos Heftalitas e a Índia pelos hunos brancos. Assuntos relacionados às civilizações antigas, assassinato de Júlio César, Clóvis unifica a Gália, Justiniano reconquista Roma, a coroação de Carlos Magno e Kublai Khan derrota a dinastia. Né? Bárbaros à porta, na Europa, a chegada dos hunos às terras a leste do Reno e ao norte do Danúbio deslocaram tribos germânicas que viviam há longo tempo num delicado equilíbrio com o Império Romano. Os visigodos entraram em terras romanas, atacando por fim Roma em 410, enquanto outras tribos, incluindo os vândalos, suevos, alanos, francos, burgúndios e alamanos, invadiram e assentaram o território da Gália até a Espanha e o norte da África. Nos anos 440, os hunos sob Átila devastaram a Europa Oriental antes de serem derrotados por uma colisão de romanos e germânicos. O Império Romano do Ocidente encolheu a ponto de incluir pouco mais na própria Itália, com seus imperadores fantoches, controlados por generais bárbaros. Em 476, o último imperador nominal foi deposto por um desses generais, Odoacro, marcando o fim do Império Romano no Ocidente. O Império Ocidental, no entanto, já estava em decadência desde pelo menos o século III. O século III. Sua população e sua economia haviam encolhido, fazendo com que ficasse cada vez mais dependente financeiramente do Império Oriental. O enfraquecimento da autoridade central deu maior autonomia às províncias. Os militares, obrigados a recrutar cada vez mais pessoas das tribos bárbaras, estavam perdendo sua principal força. Na verdade, as invasões bárbaras foram muito provavelmente parte de um processo, uma transição e não uma queda. Os costumes, a cultura, a língua e especialmente a religião romana, na forma do cristianismo, perduraram por todas as províncias e muitos da nova elite governante viam a si mesmos como continuadores da tradição romana. A própria cidade sobreviveu ao saque de Larico e seus visigodos e dos vândalos em 455 e floresceu sob Teodorico, o Ostrogodo, de 489 a 526. Por sua vez, os estados que se sucederam, formados pelas tribos germânicas, nos próximos séculos se viram, por fim, sob ataque de novas ondas de invasores, como os Magiares e os Vikings. Os outros bárbaros, né? Bárbaro era uma palavra grega que significa a fala ininteligível daqueles que não falavam o grego e logo não podiam ser considerados civilizados.
Os romanos adotaram essas construções, nós e eles. No entanto, no século IV, as fronteiras entre Roma e seus vizinhos bárbaros ficaram turvas, tanto culturalmente como geopoliticamente. Os bárbaros haviam ficado parecidos com os romanos e vice-versa. O exército romano era, em sua maioria, constituído de bárbaros, tanto auxiliares e mercenários germânicos quanto cidadãos romanos, que na verdade eram gauleses, bretões ou qualquer outro entre centenas de grupos e etnias. No entanto, muito da cultura romana sobreviveu às invasões. Por exemplo, apesar de boa parte da Itália, da Gália e da Espanha ter sido subjugada pelos godos, suevos e vândalos germânicos, suas línguas resistiram à influência germânica e continuaram línguas românicas, ou seja, línguas que evoluíram do latim falado pelos romanos em Roma. Então, em Destruction, de 1975, de Thomas Kuhn, invasores ocupam uma cidade que outrora foi grande, uma referência à Roma. Os corpos dos cidadãos sujam os monumentos que foram construídos para celebrar a agora decaída civilização. Então, sim, só um pouquinho dessa história. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like. Quem não curtiu, dá um dislike. Se interessar pelo conteúdo do canal, só se inscrever, ativar o sininho e aguardar os próximos vídeos, as próximas notificações. Deixe também seus comentários e o que você achou dos vídeos, sugestões de temas e assuntos para serem abordados em vídeos posteriores. Colabore com o nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e ajude-nos a chegar ao maior número de pessoas possíveis. Eu gostaria aqui de agradecer aos mais de 3 mil inscritos no nosso canal. É isso aí. Hasta la vista, amigos. Até a próxima.